That man's gone! It's our turn to protect the city! Let's tear this town to pieces! Brave soul, I'm here to. Ah! What the? F-? Ah, what the f- is this? Ah! Ah, damn it! Don't cry. Ah! Naughty little bat. Where do I get one of these? Awesome! Ah! Fala galera do YouTube, beleza? Meu nome é Danilo e hoje nós estamos aqui com o primeiro vídeo da temporada 2013. Como vocês podem ver, o nome do jogo é Gotham City Impostor. Você baixar Steam e depois está baixando o jogo. Bom, eu vou fazer... não vai ser uma gameplay, vai ser apenas um vídeo demonstrativo do jogo, dos gráficos e tal. Porque eu tenho falado com meus colegas que o jogo era bem bacana e eles estavam querendo ver, mas... aí falaram assim, não vou baixar e tal. Então eu vou estar botando esse vídeo aqui. Primeiramente, o jogo se baseia, como vocês puderam ver no trailer ali, que é jogo entre o time do Coringa contra o do Batman, como no filme normalmente. Você possui, no jogo, um carinha. Então, ele tem o... como chama? Deixa eu procurar aqui. Esse aqui, ó. Ele tem uma identidade secreta. São do time do Batman, que você pode customizar, colocar a capa e tal, roupa. E também tem um time do Coringa. Infelizmente eu não tenho dinheiro, porque eu sou nível baixo ainda. Eu não tenho dinheiro pra colocar roupa e tal. Então eu só fico com normalzinha mesmo. É, os níveis do jogo variam de 1 até o máximo que eu vi jogando comigo. Acho que foi 562. É, eu vou estar jogando uma partida rápida aqui no Deathmatch, que é o melhor. Acho partida muito rápida, né? Ó, o jogo funciona assim. Se você é o primeiro da sala, você hosteia a partida. Então é sempre bom ter uma internet acima de 10 megas ou 15 por aí. Se você for abaixo disso, os pings dos players vão ficar entre 1 ponto e 2 pontos. Isso é muito ruim, que dá lag, como se fosse as pessoas começam a teletransportar, né? Tirando isso, o jogo é bem legal. Quando eu tava nível 4, a única coisa que atrapalhou foi naquele lobby ali. O jogo não tem alto balanço, então você consegue jogar, vai ser o time nível 2, nível 10 por aí contra 5 caras nível 500. Às vezes dá isso, mas normalmente não dá esse balanço. Maior alto balanço é bem ruim. Eu costumo jogar de sniper, mais pra sniper, e fazendo uma manha bem legal, que é você jogar um minha trap no chão, que é esse dois embaixo ali, e jogar no chão. Quando a pessoa passa em cima, ela automaticamente fica presa. Então você pode tirar com a faquinha, que é a faquinha que eu tenho, a katana. Ela é muito boa, só você dar uma raspada na pessoa, a pessoa já morre. Não é? Então, essa fase que eu não sei muito como que ela é. Eu fico mais de campo que eu tô de sniper, né? Então é assim mesmo. Ó, os caras já matou 3.800 pontos. Normalmente, quando você tá no nível 1 até o nível 20 mais ou menos, você upa cada partida que você consegue upar um nível. Aqui não tem ninguém, eu não quero sair daqui. Aqui é um bom lugar. Minhas habilidades. Ó, o cara ali. É bem difícil esse jogo porque tem um negócio de alto balanço. Ah, opa, dois headshots. O negócio é você ter, saber onde os caras estão e depois ir atrás e matar. E também tem várias. Como todo jogo da Steam, tem várias, como que chama isso aqui, em cima lá, ó. Tipo, objetivos, se você mata tantas pessoas, você ganha uma medalhinha. Eu já completei muitos... opa, ali. Ih, vai pegar o presente que vai vir, pegou já. Ai, cara. Oh, tomei. Take a good one. Mas ele tá ali, ó. Ah, não, ela nasce longe. Ela nasce aqui, ó. Ela nasce aqui, ó.
Ó, como que chama, presta atenção. Ah, morreu. Eu procuro sempre correr. Olha, ó. Procuro sempre correr. Olha lá, tá na faixa, tá lá. Agora que eu matei ele, o cara tá vago. Obrigado, hein. Vamos lá, trap é bom pra isso. Você joga no chão, se você passa, ele te dá pra casa, meu. Ó, ele deve estar fazendo isso aqui, quer ver? Atenção. Ele ficou preso. Ele não consegue me tirar, ele consegue me tirar mais ainda não, pô. Você mata pessoas muito fácil. Nossa, agora ele me matou. A faca é o botão X, aperta aqui, ó. Esse aqui dá muito mais dano. Esse aqui eu tô com 50 HP. Ah não, é o cara que tá com 50 HP. Opa, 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 tá correndo, tá correndo, tá correndo. Nossa, tá indo, tá indo, tá indo. Valeu, o cara me salvou ali agora. Pelo menos tô matando, tá bom. Você morre. Só nem quase toda hora não. Você morre bastante no jogo. Assim, ó. Tem uma fase que eu consigo bugar na fase, ó, o cara, ele foi pro ele. Nossa, esses caras é viciado. Você percebe que tem um... É vício mesmo. Esse cara tá indo aqui hoje. Viu? Ó, tem um assist também. Nossa senhora, esse cara é... Tô usando, né? Não tem um assento. Eu matei. Olha lá, eu mato o cara me mata ainda. De vez se é possível esse negócio. Tem que sair daqui, esse lugar tá muito longe. Ó. Oh. Eu assisti quando... Oh, oh. Ah, relaxa. Tomei um tiro ali. Acho que dá pra ficar em cima disso aí. Ó, dá pra ficar aqui em cima. Bacana, nossa, só mirando aqui nesse lugar aqui é onde na base. Não fica mais ninguém aqui, ó. Dá pra ficar ali, ó. Ficar ali não dá. Ó, tem que ficar lá pra cima. Nossa, aqui tem que pegar um. Sai fora. Minha última magia fica marcada ali, acho que é minha última. Ah é, não é do cara, né? Nossa, acho que é o cara do time, nossa, tomou o solto agora. O time tinha me matado, se for. Ah, esses é o pessoal assim, né? Ah, difícil esse cara ali. Meu 19 jogar isso tudo assim, acho que porque foi banido. Oh, bosta. Acho que a parte dura em torno de 20 a 30 minutos. Acho que é 20. Tem esses coraçãozinhos, meninzinhos, que podem ver, ó, é munição e vida. Pra você ficar perto que ele carrega. Olha o cara ali. Corre, agora corre.
eu completo alguma missão lá. Nossa, tem que... Olha o cara ali. Mais um kill, eu tenho direito a dar um poderzinho especial. Nossa, tô muito especial. Olha o cara, tá muito. Mais um kill, já deu 6, direto. Aí eu rampei já, ó. Tá o polizinho da água, ó. Bem bacana esse negócio também. Vou pegar um aqui. Aí, vou só um som, se carrega. Bem legal, gente, ó. Marquei 6 mil pontos. Eu quero nem uma. O pessoal tá matando muito nesse parque aqui, que é normal. É isso mesmo, normal. Só que meu time acho que vai ser esse, ó. Quando tá 64, mais um kill nós ganhamos. Kill massa 65. Vou pegar na faca, vamos ver se vai dar tempo. Tô morrendo ali, 64, 65. Ganhamos, 75. Isso. Acabou o jogo. Ó o cara aqui. Matei ele, mas não conta o kill não. 15 segundos, ó. Aí no final aparece o placar dos 3 primeiros. Infelizmente não tô aqui, ó. Acho que eu fiz. Ó, fiz 6.900, não sei quanto que eu fiz, ó lá. O PNU 34, par, par. E também liberou um teste. A maioria das partidas são assim, se você conseguir jogar. E a pintura. Liberei um com pack que eu vou mostrar agora o que é. Ganhei 10 mil de experiência. Vou sair aqui pra mostrar o que se vem aquelas chavinhas. Quer ver? Ó, a identidade secreta, se eu clicar aqui, ó, indite. Minha arma. Aí eu quero upar isso aqui, ó. Aí eu vou, clico nela. Tem a cor, tem o mod. Se clicar no mod, tem essas 4 chavinhas, que são aquelas chavinhas lá. E cada coisa vai aumentando, melhorando a sua arma. Olha aqui, ó. É, silenciadores, que eu não sei o que é, mas piora a velocidade de carregamento, de recarregar. Isso aqui aumenta a precisão, mas diminui o dano, então eu nem mexo não. Coisa pra diminuir, só aumentar. Isso aqui aumenta a distância e tal. Também tem o suporte, que são os itens aqui, ó. Granada de impacto, bumerangue. Esse aqui, ó. Esse taca, você taca na pessoa e vai e volta, mas é bem difícil você pegar de volta. Esse aqui só vai e dá o dano que mata a pessoa. Esse aqui é shuriken. São 3 shuriken, você pode tacar. Essa aqui eu uso quando a pessoa passa, fica invisível. A pessoa passa em cima e dá dano nela. Esse aqui a pessoa passa em cima e explode ela e ela morre. Esse aqui é pra você receber menos dano. Esse aqui recupera a sua vida. Então eu uso esse aqui no básico, e quando esse aqui, ó, aquele mapa que eu falei do prédio. São o meu suporte, tudo que eu preciso, ó. Esse aqui eu faço fazer eu voar, esse aqui fazer eu puxar igual eu puxei lá e tal. E vai correndo. Esse aqui serve pra ver através da parede. Eu uso esse aqui muito naquela fase do prédio. Bom, galera, é isso aí. Só vim mostrar o jogo mesmo, não fiz fazer gameplay nem nada. Espero que vocês tenham gostado, e quem quiser baixar e jogar comigo, só passar seu nome aí na Steam. Nos comentários. E é isso aí, dá um gostei no vídeo aí, compartilha se você gostou do vídeo. Falou, valeu.